saya bisnis. Aku bagi aku mahu terus saya aku. Tapi mula bahas, mula saya bisnis bahas. Terus saya mahu bisnis. Sawa, mahu bisnis. Sekarang saya buat bisnis. Jual aku mahu bisnis sama dia. Eh bisnis sama dia saya susah dulu. Bahas ini, mesti mahu dia bawa. Dia kau susah sama susah dulu. Dia juga sama susah dulu. C'est bon. Et sur les airs, parce que sur un 2, j'ai pas plus à 5, plus 14, plus 4, plus 4, plus 4, en épée, j'ai plus 5, 7, 23, plus 14, 37, plus 4, 41, plus 21, 16, 22, c'est bien juste. Voilà, plus 5, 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 mas eu não posso saber, né? Passei por um. Uau, eu acho que TLS, ele deu nome de tudo que tinha. Mas tem que ter a cultura, né? Era, sei lá, Schmidt, ou se tem esse, isso é novo, não tem esse, isso é novo. Até também disse para você, você acabou de ser novo, só um deu, você não sei o que aconteceu. Você me disse, qual é o que aconteceu? Eu me lembro, mas que é. Qual será que aconteceu? Está
famille, nous sommes atteints, sans passer par les méchants de votre famille.